do nada uma bicuda na menina. Foda-se. Caralho, ela nem... Que porra foi essa, mano? Eu tô com medo dessa menina. Foi embora e foda-se. Que caralho, de repente uma menina... Passando no meio, eu ameaço uma bicuda, passa um pé fazendo vento no cabelo dela e ela foda-se. Segue, eu falo dela, ela nem olha. Cara, essa menina tá viva ou um espírito? Eu tô com... Alguém mais viu ou só eu vi? Fala, Clóvis, tranquilidade, como é que vocês estão? Mais um vídeo vagabundo aqui nesse canal, hein, pessoal? Olha aí, ó, tô aqui em Chapecó, que bela cidade, olha só que bela região. O vídeo de hoje não é sobre política, tá? Vamos dar um tempo, uma semaninha de descanso nesse tema tão desgraçado. Eu tô com medo do TSE fechar o meu canal e eu não quero esse tipo de palhaçada aqui não, tá bom? Ó, pessoal, o que vocês querem que eu fale? Eu falo, hein, por favor, não vão se irritar. Ah, olha aí, ó, o vídeo de hoje é conversando com a plateia, aquela interação marota com o meu público. Que, puxa, é diferenciado, viu? Só tem doido, meu irmão. Eu me perdi, o show de hoje eu tô te falando. O vídeo termina com eu com medo de conversar com a plateia, porque começou com o espírito, meu irmão, foi pra... Não, bom, eu tô um pouco assustado, sabe? Com as coisas que acontecem no meu show, eu não tenho mais controle sobre nada. Então espero que vocês gostem do vídeo, dá like, se inscreve, manda pros seus amigos e todas essas palhaçadas, beleza? A gente se vê semana que vem. Um beijo, adeus. Eu queria conversar com algumas pessoas pra gente poder se conhecer. É importante a gente se conhecer, entendeu? Saber quem vem no meu show, saber o tipo de doente que frequenta esse lugar. E vocês parecem tão normais, cara, que estranho. Com um cara com a camisa do Palmeiras, é Palmeiras? Isso aí? Se fudeu, olhei pra tu. Se quiser, eu forço outra pessoa. Pode responder algumas perguntas? São perguntas simples. Você vota em quem? Brincadeira, porra! Calma aí, porra, já começa assim, peraí, porra. Sei não, calma, sei lá, se ele volta num é tiro. Entendi. Se ele volta no outro é facada, vamos manter a saúde. Qual é teu nome, velho? Carlos, maneiro. Tu é daqui mesmo, de Barueri? E tu faz o que aqui? Trabalha aqui? Estuda? Estuda e trabalha? Que brasileiro diferente. Caramba, pessoal, ele faz de tudo. Tu estuda o quê? Tecnologia. Que abrangente, hein? Estuda que faculdade é essa, velho? Ah, vou passei pra tecnologia. Que é? Que é? TikTok? Que tecnologia, caralho? Qualquer merda é tecnologia, porra? Assim... Tu é formado em ciência da computação e continua estudando tecnologia, as novas tecnologias que vêm por aí. O que, que mais te encanta, assim? O que, que mais te chama a atenção das novas tecnologias? As inovações. Cara, que resposta vaga do caralho! Eu não tô acreditando que ele mandou essa, não. Caralho, essa foi a resposta mais vaga que eu já vi na minha vida, velho. O que, que você estuda? Tecnologia. O que, que você gosta? Inovação. Você é doido, meu filho? Caralho, que papo é esse, cara? E você trabalha com o quê? Com meu serviço. Aonde? No escritório. Porra! Fala comigo, velho! Você torce pra quem? Pro meu próprio time. As inovações. Qual é a inovação? Tem alguma, assim, que mais te chama atenção, assim? Tem alguma coisa que tu mais curte, assim, não? Pum! Do nada, uma bicuda na menina. Foda-se. Caralho, ela nem... Que porra foi essa, mano? Eu tô com medo dessa menina. Foi embora e foda-se. Que caralho, de repente, uma menina... Passando no meio, eu ameaço uma bicuda, passa um pé fazendo vento no cabelo dela e ela foda-se. Segue, eu falo dela, ela nem olha. Cara, essa menina tá viva ou um espírito? Eu tô com... Alguém mais viu ou só eu vi? Tem alguma tecnologia pra descobrir o que é gente viva ou morta?
Tô com medo dessa menina, velho. Caralho, tranca ela pra fora aí, viu? Essa filha da puta deve atravessar a parede, mano. De repente eu tô fazendo show lá, chega aqui. Quem está rindo agora? Alguém conhece essa... Sai daqui, vou falar com a dona do teatro, vai falar. Ela se chama Mariana, morreu em 1902. Ela andava com seu casaco rosa pra todo lado. Sério, eu tô com medo mesmo. Alguém aqui é espírita? Alguém é espírita? Dá um grito. Às vezes a gente não ouviu, mas tem. A gente que não pôde escutar. Teve um cara sozinho, gritou aqui. Qual é teu nome, velho? Morreu. Alguém ouviu? Cara, que porra de noite é essa? Tem mais alguém aqui ou eu tô falando sozinho? O que tá acontecendo, velho? Meu Deus do céu, cara! Isso aqui é um culto do lar? Que porra é essa? Sério mesmo, tô com medo, velho. O show só começou, porra. Cara da tecnologia. Você viu que a conversa tava tão ruim que o espírito passou. Jesus enviou uma alminha, vai. Caralho, ela foi embora. Foi no banheiro? Hã? É a loura do banheiro. Você vê que a loura do banheiro tem o cabelo preto. O mundo é maluco. O mundo é doido, velho. E ela nem fica no banheiro, ela fica no teatro. As lendas, elas confundem a gente, cara. Tô te falando, velho. Puta que pariu, a loura do banheiro é foda. Bom, palmeirense, foda-se você. Pessoal, uma coisa que eu queria perguntar. Hein? Alma! Alminha! Não, é melhor não falar com ela, sério. Olha, eu vim em paz. Luz, vá para a luz. Eu ouvi falar que é importante falar isso. Vá para a luz. Vamos voltar aqui. É uma coisa que eu gosto de pedir no começo do show. Ela não ouviu? Claro, ela não tá aqui, velho. Ela não ouviu, ela nem viu, ela não... Hã? Ela me chamou meu nome? Cadê ela? Pai nosso que estás no céu, santificado seja... Sai, menina! Você tem 14 anos, vou chamar o Bolsonaro pra você. Menina, morta-viva, você tá aí? Fale com a gente, tem um copo aqui, fale com a gente. Você está viva? Sim, a voz tá indo ali, a voz vem dali. Eu sinto a presença. Qual é seu nome? ET. Eu achei que era espírito, mas é um extraterrestre, pessoal. Vai dar tudo certo, ela veio em paz. É um ET. De qual planeta você veio? Morreu de novo. Vamos lá, vamos continuar a porra do show. Senão a gente vai ficar nessa o tempo inteiro e vai virar uma mesa branca isso aqui. Porra, já tem uma thumbnail. Apareceu um espírito no meu show. Fechou pro Chico Xavier. Então já tem a thumbnail, entendeu? Vai ser ela passando aqui. Eu vou botar um 3D, assim, uma aura nela, assim. Sei lá. Posso usar tua imagem? Pode!
Ela tá viva! Quantos anos você tem, menina? 200? Quantos anos você tem? 24. 24? Hã? 20... É 24 mesmo? Sim. Sim. Por que a sua voz é de 12? Você curte K-pop? Você curte K-pop? Às vezes é isso, a pessoa que curte K-pop desde cedo, ela não larga o K-pop e ela continua com 12 até os 40. O que você faz? O que você faz da vida? Com 24? Tá na hora de trabalhar, não? Seus pais não vão pagar a sua vida. Que tal estudar tecnologia? Responde uma coisa, você gosta de inovações? Isso pode definir seu futuro, garota. Peraí. Que você estuda, que você estuda, mocinha? Quer dizer, adulta? Alemão. Caralho, me fudi! Puta que pariu, tô tirando onda que ela é criança, ela estuda logo alemão. Cara, como é que tu fala alemão com essa vozinha? Pode falar alemão fino assim? Eu achei que pra falar alemão tinha que falar... Caralho, tu estuda alemão, mina. Por que? Tu é doida? Tu quer ir embora daqui? Sim. É, doido somos nós que estamos estudando português. Você tá certa. Por isso que tu é fria assim, que eu dei uma bicuda na nuca e tu nem percebeu? É, foi o alemão que te fez? É, por que que tu estuda alemão? Tu quer mudar pra lá? Caralho, tu tem família lá? Tem marido? Caralho, a história tá cada vez mais maluca. Essa história tá maluca. Ela tem um marido na Alemanha e agora ela tá estudando alemão pra ela saber falar com o marido dela. Como é que tu casou com esse homem? Caralho! E como é assim? Tu tá estudando alemão pra se mudar pra lá porque teu marido é alemão. Tu conheceu ele lá ou aqui ou no Tinder? Tu tava aqui no Barueri e botou assim, Tinder, qual o raio? Deixa eu ver. O que pega é a Europa. Bota aí, é 200 milhões de quilômetros. Russo não, perigoso. Russo não. Ucraniano, não tem casa, não tem casa. Não fui eu que joguei bomba lá? Não fui eu, caralho. Vocês estão com pena da Ucrânia? Vocês moram no Brasil, vão se fuder. Tem gente em Osasco pensando, me leva pra Ucrânia só pra eu ter paz um dia na minha vida. Tudo que eu quero é dormir numa praça na Ucrânia. Aqui tá um perigo. Me diga, moço, como é que tu conheceu esse alemão? Cara, essa mina tá inventando cada resposta que ela me dá. Ela sorteia qualquer palavra, assim, foda-se. Quantos anos você tem? 24. O que você faz? Estuda alemão. Aí, ele vai acreditar, quer ver? Onde conheceu um homem alemão? Na escola. Tu estudava onde? Em Barueri. Em Barueri, hein? Itapevi. A maior comunidade alemã do Brasil é Itapevi, né? Todo mundo sabe, né? Tô te falando, mano, essa mina tá doidona, velho. Tu estudava em Itapevi e tu conheceu um alemão. Ele era professor de alemão? Ele é... Ah, ele é brasileiro. Ah, tá! E aí por que que ele foi pra lá? Ele é enfermeiro. Ele é enfermeiro? E no teu hospital? No Itapevi? É. Mas ele foi transferido pra lá ou ele quis ir pra lá e ele arrumou o trabalho lá? Ele conseguiu trabalho lá. Ah, ele conseguiu trabalho lá. Cara, o LinkedIn dele é pica. Foda-se, ele em Itapevi se inscreveu no LinkedIn Alemanha. Howala, Schukrud. É. Sei trabalhar com band-aid.
Você mete o late. Irmão, dou até ponto. Se precisar, dou até ponto. Bota o luva e o caralho. O cara na Alemanha. Traz esse aí de Itapevi. Mas paga passagem e moradia. Ele falou band-aid? Pode trazer. Que foda, velho. Tu já namorava com ele aqui, certo? Vocês já são casados. Há quantos anos? Um ano. Um ano. Que merda. E aí, vocês se casaram, ele foi ou ele foi antes de casar? Faz 2 meses que ele foi? Sim. Ah... Tá com saudade? Sim. Mentira, né? 2 meses? Fala aí, tá curtindo. E aí, nesse tempo todo, tu tá estudando alemão pra tu... Ele já sabia alemão? Ele estudou por um ano. E arrumou emprego já. Ele começou a estudar e depois ele arrumou emprego. Ele fez Duolingo? Ó, já tô no nível 8. Pode me... Aí vem a foto de uma ferida e ele... Significa ferida. É, que maneiro. E quando tu for pra Alemanha, tu... Ele mora onde lá na Alemanha? Perto de Munique. E tu não tem ciúme da Munique? Tô brincando. Desculpa. Quando tu for pra Alemanha, tu pensa em fazer o que lá? Tu pensa em trabalhar também, arrumar um emprego lá? Fotografia. Fotografia. Mas tirar foto tua lá, tu diz? Tipo, Insta. Isso. Tirar foto pro teu Insta ou trabalhar como fotógrafa? Trabalhar fotografia. Que tipo de fotografia que tu tira? Casamento? Ou corpo morto? Porque às vezes ele já consegue te arrumar trabalho no IML de lá. Não é, pessoal? Gostaram? Qual é o tipo de... Às vezes tu vai ter que adaptar. Que tipo de fotografia que tu trabalha? Morreu de novo. Se foi, está em outra dimensão. É, obrigado, viu, moça? Muito obrigado. Até agora eu não sei teu nome. Qual é teu nome mesmo? Marite. Ah, é ET, né? É verdade. Né? Marite. Ela tá puta comigo, velho. Vocês sabem como são esses alemães. Daqui a pouco ela liga o gás. Tô brincando, viu? Tô brincando contigo, só pra acabar leve. Desnecessário. Monarque deu like. Desnecessário. Alguém aqui já viajou pra fora do Brasil? Dá um grito. Grande Alemanha. Cadê? Quem foi? Quem viajou? Quem viajou? Quem viajou? Tu? Pra onde? Tu onde foi? Argentina. E tu, pra onde? Quem foi que falou eu? Pra onde? Estados Unidos. É, ganhou de ti. Argentina ficou uma merda agora, não foi? Estados Unidos é mais pica. Argentina, você vai fazer o quê na Argentina? Pra lua de mel? Ah, que fofo. Que legal. Então tu foi também, né, moça? É, senão... Estranho. Eu fui, mas não vou ficar levando esposa não pra lua de mel. Ela que curta dela, porra. Que foda. É Buenos Aires? Vocês foram ou vocês foram pra esquiar? Buenos Aires. E o que, que vocês fizeram maneiro lá? Dançaram tango? Foi no show só. Chegou a dançar, que ia ser ridículo, né? Acabou de casar, dança tango, ela fala, vamos divorciar? Que legal, que fofinho, velho, que maneiro. Foi legal a viagem? Foi bacana? Gostaram? Quem mais foi pra outro lugar? Inglaterra? Inglaterra? É, tá aumentando o nível mesmo. Por exemplo, dólar, pica. Peso, merda. Euro, melhor que dólar. Quer dizer, não é nem euro, é libra, né? Vixe, melhor que euro, se fudeu o alemão. Caralho, na cotação aqui a Inglaterra ganhou. Quem é? Quem que foi pra Inglaterra? Eu. Tu? O que tu vai fazer lá? Meu filho mora lá.
Teu filho mora lá? Ele é... enfermeiro? Não? O que, que ele faz o que lá? Tecnologia. Trabalha com tecnologia. É... Uber Eats. Ele é o quê? Gerente de esportes. Gerente de esportes? Ué, que esporte é esse? Tem gerente. Gerente de futebol, ele fica lá. Hã? No Arsenal. No Arsenal? Caralho, teu filho é pique! Tu não consegue me passar o zap dele, não? Se eu for lá, ele bota eu pra ver jogo do Arsenal. Caralho, tu foi ver jogo do Arsenal? Edu Gaspar. Que merda é essa, velho? Tu é o pai dele? Conhece esse filho da puta aí? Ou ele é um stalker? Cuidado, viu? Que isso, tu é amigo dele? Tu é filho dela? Que porra? Quem tu é, velho? É de Osasco? Eu não tô entendendo... Cara, esse show tá muito estranho, cara. Eu te falo, eu não tô entendendo nada que tá acontecendo aqui. Começou com um espírito, entendi. Daqui a pouco virou uma alemã, criança, adulta. É do nada, porra, tem um... Quem tu é, velho? Vidente. Aí, eu vou parar de falar com vocês, eu vou sair daqui esquizofrênico. Eu pergunto pra um lado, a resposta vem do outro. Chega, chega. Stand-up, é uma pessoa falando. Puta que pariu, que lugar maluco do caralho. Que porra é essa, mano? Arsenal, Osasco, Vidente. Todo mundo rindo, aplaudindo e eu tô, o que que aconteceu? Eu ainda não entendi nada, sei que vocês estão rindo e eu tô aproveitando, porque... É o primeiro show que eu venho e quem faz a piada é a plateia. E eu nem entendo a piada que é a plateia. E aí, Murilo, como foi teu show? Olha, riram muito, mas eu não entendi. Deixa eu falar da minha história. Foda-se de vocês, tá? Chega. Foda-se teu filho no ar. Foda-se esses osquenses do caralho. Foda-se tudo. Vamos lá. Bora, Bill! Do nada sobe um meme. Bora, filho do Bill!